Fala, galera! E aí, já ficou com aquela dúvida, sem saber quantas ações você pode comprar de acordo com o capital que você tem na bolsa e também associado ao risco que você quer ter por operação? Se você tem essa dúvida e não sabe quantas ações você pode comprar ou quantas você deveria comprar de acordo com o seu risco, fica nesse vídeo comigo até o final que eu vou te mostrar como você vai calcular para saber a quantidade exata de ações que você tem que comprar para não estar se expondo aí ao risco desnecessariamente. Então, vamos embora para o vídeo. Eu vou compartilhar aqui a minha tela. Então, vamos lá. A gente tem aqui o gráfico diário da Petz, tá? Que é aquela empresa de pet shop, né? Que tem uma rede grande aí de pet shop. E eu vou fazer o seguinte: eu vou traçar aqui uma linha de tendência de baixa só para a gente. Lembrando que eu não estou fazendo aqui nenhuma recomendação de compra ou venda de qualquer ativo, é só educacional para explicar para vocês como funciona. Então vamos lá. O mercado está aberto, está funcionando, então isso aqui é o preço dela exatamente hoje, dia 20 de junho, beleza? Então ela está custando aqui a R$ 10,30. Então vamos pegar aqui o nosso Excel para a gente calcular. Então vamos lá. O preço atual 10,29. Isso aqui a gente vai ajustando aí, beleza? Vamos supor que eu vou colocar, por exemplo, o meu stop aqui, tá? Nesse candle aqui, 9,84. Então, o meu stop na operação vai ser 9,84. 9,84. Esse é meu stop. Qual é o ganho que, né, eu estou estimando? Bem, se eu estou comprando aqui a 10,29, eu acredito que o preço, né? Ele, de acordo com a minha análise, ele tem a possibilidade desse preço chegar até ali a linha de tendência de baixa, beleza? Então eu tenho a possibilidade aí dele chegar na faixa dos R$ 12. Vou voltar aqui para o Excel e o meu alvo de gain, né? Meu alvo de gain é R$ 12 que eu calculei ali, beleza? É R$ 12. Isso tudo aqui é só para a gente poder, né, calcular. Bem, vamos lá. Então, qual é o risco da minha operação por ação? Bem, qual é o meu risco? É a minha perda. Então, se eu tenho um preço a 10,29, vamos lá. Qual é o risco dessa operação especificamente? É o preço que eu me encontro, 10,29, vou até, ó, 10,29 menos o meu stop. Então, qual é o meu risco? Eu tenho um risco de 45 centavos por operação, por ação e por nessa operação aqui. Beleza. Agora eu vou dizer o seguinte: quanto que do meu capital? Ah, importante. Qual é o capital que você tem para colocar na bolsa? Ah, eu tenho R$ 10.000. Eu tenho R$ 10.000 que eu vou colocar na bolsa. Esse é o meu capital. Certo? É o quanto eu depositei lá na corretora para operar. Certo? Então, o que que acontece? E eu não quero, né, me expor, por exemplo, mais do que 3% por operação. Então, a minha exposição, eu não quero, por exemplo, perder mais do que 3%. Mais do que 3%, eu não quero perder por operação, no caso. Tá. Então, como é que a gente faz para calcular quantas ações eu posso comprar para essa operação aqui especificamente, que é uma operação de pets, beleza? Para cada, né, ação que você vai analisar, você tem que fazer essa continha aqui para você saber quantas ações você vai comprar. Então, como que vai ser essa conta? A gente vai olhar aqui o risco, certo? Que é 0,45. E eu tenho que ver o seguinte: se eu quero tomar no máximo de 3% por operação, no caso, certo? Então eu tenho o seguinte, ó, o máximo que eu vou tomar de exposição por operação vai ser o quê? Vai ser isso aqui vezes o percentual. Então esse aqui é o valor que eu estou disposto, por exemplo, a tomar por operação de exposição. Então, ó, a minha exposição em reais
né, em percentual foi, aqui vou até botar, opa, aqui eu vou botar até para facilitar, né, a minha exposição em percentual é 3% e em real, né, em dinheiro, 300 reais, que é o quê? 10 mil, que é o meu capital, vezes 3%, que é o quanto que eu quero me expor, né, máximo de exposição por operação. E essa operação em si, ela me gera, né, uma possibilidade de perda de 45 centavos por ação. Então vamos lá, como é que eu vou calcular isso daqui? Eu vou pegar quantas ações eu vou comprar, certo? Como é que vai ser essa continha? Eu vou pegar, por exemplo, 300, certo? Vou pegar 300 ações, 300 reais, desculpa, que é o quanto eu quero perder por operação, e vou dividir pelo risco da operação, que é quanto? Que é 0,45. Então, quantas ações eu posso comprar? Ó, eu vou poder comprar 666 ações. Então, a gente pode arredondar isso para 670, tá bom? Deixa eu só dar uma aumentada aqui, que aí a gente vai... deixa eu só... Ó, eu vou aqui, né, ajustar isso aqui, eu posso comprar 667 ações. Só que você teria que comprar 600 ações no mercado à vista, no mercado lote padrão, que é de 100 em 100, e depois 67 no mercado fracionário. Só que aí você vai pagar a corretagem duas vezes, tanto na compra quanto na sua venda. Então o que você pode fazer? Você pode arredondar isso para cima ou arredondar para baixo. Então vamos supor que a gente arredonde aqui isso aqui para baixo, para cima, perdão. Então você vai comprar 700 ações. Se a ação eu comprei, ela está no preço de R$10,29, né, que eu quero comprar, então eu vou pegar o preço da ação vezes a quantidade de ações que eu vou comprar e eu vou gastar dos 10 mil que eu coloquei aqui, eu vou gastar R$7.203 para comprar essas ações, essas 700 ações, beleza? Então, e aí você vai ter o quê? Uma exposição máxima de 3% por operação, que você vai gastar no máximo R$3, certo? E aí o seu stop vai ser isso daqui. Então, vamos lá. Se você vai comprar 700 ações, certo? Vamos só fazer aqui a prova real. E o seu possibilidade de perda por ação é 45 centavos, então o máximo que você vai se expor aqui ao risco é R$315. Como eu arredondei para cima, né, que era 667, e eu arredondei para R$700, então por isso que deu um pouquinho a mais aqui a exposição, porque eu arredondei para 700. Mas se eu tivesse reduzido isso daqui, por exemplo, para 600, né, o meu risco ele ficaria menor. Eu teria, eu investiria, né, 6.174 dos 10 mil que eu tenho, e o meu prejuízo seria de R$270. Então essa é uma forma de você calcular o quanto de ações, a quantidade de ações que você vai poder comprar de acordo com o seu capital e o quanto você quer se expor o risco e o risco da operação. Então espero que você tenha gostado aí desse vídeo. Muitas pessoas não sabem como calcular e é uma conta bem simples de fazer. Se você tiver alguma dúvida, não deixa de colocar aqui embaixo no comentário que eu vou ter o maior prazer de responder, porque meu objetivo é te ajudar para que você de fato ganhe dinheiro nesse mercado. Beleza? Se você ainda não está inscrito no canal, aproveita para se inscrever. Eu tenho bastante conteúdo e todo dia eu estou colocando um vídeo novo para justamente agregar e compartilhar o conhecimento com você. Não esquece de dar o like no vídeo também, que é importante para o crescimento do canal. Um grande abraço, te vejo aí no próximo vídeo. Valeu! Se você ficou com alguma dúvida sobre esse vídeo ou tem interesse de aprender algum outro conteúdo aqui no canal, então coloca aqui embaixo nos comentários. Eu aproveitei e coloquei outros vídeos semelhantes a esse que eu acabei de fazer para que você possa aprender ainda mais sobre o mercado financeiro. Então não deixe de assistir.